considerando os meus erros e pequenos acertos. Eu me achei no direito de ao menos pedir um alívio pro meu peito, menos peso pro meu dia. Na carência dos meus beijos, maldito bem da poesia, considerando o naufrágio, a rotina dos barcos, me achei no direito de ao menos pedir tempo claro pro meu rumo, e nos temporais da febre de quem fuma, de quem bebe, as longas noites vazias. Eu sou o homem comum, eu sou a mulher da rua, o vagabundo poeta, o navegante da lua, considerando os meus erros e modestos acertos. Eu me achei no direito de ao menos pedir que o claro cruel da lua, que o fogo feroz do dia, paguem o preço da lembrança das longas noites vazias. Arrasa. Gente, estou aqui hoje com Edu Lobo. Isso é, bicho, para mim é um sonho realizado estar com esse cara aqui, bicho, porque eu sou muito fã, mas muito. Pô, obrigado, é uma honra enorme ter você aqui. Obrigado, Edu. Obrigado a você. Pô, te receber aqui está sendo um barato. E tocar essas músicas contigo, cara, eu lembro quando eu ouvi essa música, eu considerando pela primeira vez, eu devia ser adolescente, não lembro quando foi isso. Mas eu lembro que eu comprei aquela bolacha, o Limite das Águas. Na época que tinha o LP, né? É. Isso tem tempo, é tão bom o LP. Era bom, né? Quando eu gravei esse disco eu tinha 27 anos. Era, pô, que era moço. Era moleque. Moleque. Moleque meio grandinho, mas... Mas se a gente pensar, por exemplo, aquela fase dos festivais, vamos voltar lá atrás, né? Quando a Elisa ganhou lá o melhor intérprete com Arrastão e tal. Aí eu tinha... Foi 65? Eu tinha 22 anos. Não sei se já feitos ou tinha 21 para fazer. Eu não lembro do mês dos festivais, então não estou lembrando. Eu já vi muito aquela imagem deles cantando o Arrastão ali. É bonito, né? No final ela fica emocionada. É, tá? Claro. É. Depois com o Ponteio foi 67, e aí eu tinha 23 para 24 anos, por aí. Era um moleque. E como é que foi esse processo? Porque você é meio assim, como se fosse, vamos dizer, um herdeiro direto da Bossa Nova, né? A geração da Bossa Nova é uma geração um pouquinho anterior à sua, né? Claro. E você, eu acho que assim, o pessoal da Bossa Nova, meio que assim, eu acho que o Tom Passou o bastão, vai lá, Edu, agora é a tua vez. Não, tudo bem. Eu lembro que eu estava em Recife, eu lembro exatamente o dia que eu vi pela primeira vez e cheguei de saudade. E eu fiquei imobilizado, eu lembro até como eu estava vestido, de short, sem camisa, era verão e tal. E eram muitas coisas. Se você pensar, tinha o violão do João Gilberto, a voz do João Gilberto, o piano do Tom, o arranjo do Tom as orquestrações e a letra do Vinícius de Moraes. Eram 5 coisas novas. Eu fiquei parado, porque eu nunca tinha ouvido aquilo, nada parecido. Os outros estilos que eram, pô, Noel, Dorival, Ari, enfim, com músicas lindas, claro. Mas isso era uma coisa nova, completamente nova. Eu fiquei completamente louco. E aí comecei a comprar todos os discos e a correr atrás, enfim. E eu conheci Vinícius, eu tinha 19 anos de idade, toquei uma opção de músicas dele, para ele e tal, não sei o quê. E aí eu estava numa festa e ele falou assim, você não teria um sambinha aí sem letra, não? Eu tinha. Mostrei para ele, ele falou, você se incomoda que eu faça uma letrinha agora? Eu falei, claro que não. E ele fez a letra e eu botei no sapato, com medo de perder a letra. Porque, olha, veja bem, 19 anos eu estava no segundo... Que música foi essa? Só de curiosidade. Só me fez bem. Eu estava no segundo ano da faculdade de Direito, sem a menor vontade, porque eu não ia fazer, eu não ia ser advogado, nunca na vida. Mas eu ia para a carreira diplomática, que provavelmente não daria certo comigo. Eu não gosto de cerimônia, não gosto de discurso, nem de fazer, nem de ouvir, então... Eu não ia combinar com o meu temperamento. Bom, perdemos um diplomata, perdemos um advogado e ganhamos isso. Não, o advogado não tinha chance de ser. Eu não ia nem entrar. Não. Através do Vinícius eu conheci todo mundo, né? Tom, Carlinhos, o Baden. E Luizinho eu já conhecia, ia quase todo dia na casa do Luizinho. Luizinho essa que você tá vendo. Luizinho essa, claro. Enfim, o que eu percebi é que num certo momento eu ia ser mais um cara dali... Só que não tão bom quanto aqueles caras, entendeu? Da Bossa Nova. Exatamente. Então, nesse time eu não ia entrar direito. E aí, foi as canções do Nordeste, porque eu passava meses das férias, que a gente chamava de férias grandes, né? Porque janeiro, fevereiro e março eu passava inteirinho lá, carnaval. As suas raízes são nordestinas, né? Você... As raízes inteiras, quer dizer, eu descobri outro dia que eu sou pernambucano, porque minha mãe é pernambucana, nasceu lá, meu pai era pernambucano, nasceu lá. Então, meu sangue é pernambucano. Então, essas melodias que foram chegando, eu ouvia lá o tempo inteiro. Mas isso era uma coisa que não tinha como você fugir dessas raízes, né? E aí, quando você... Aí eu comecei a misturar. Quando você misturou, deu certo. Essas coisas com as harmonias que eu estava aprendendo. Então... Os frevos que eu fazia, todos eram já com harmonia de... Entendeu? Que eu estava aprendendo ali, eu estava me desenvolvendo. E aí, o que aconteceu é que eu acabei criando uma assinaturazinha, entendeu? Total. Pois é. Total. E uma época eu não sabia nem escrever, nem ler, nem nada. O primeiro disco que eu gravei com o Luizinho essa... Foi um inferno para mim, porque eu ficava inventando coisas, assim, eu queria um som mais gordo, uma coisa mais colorida, sabe como é que é? E Luizinho com aquela cara, entendeu? Tentando decifrar a minha linguagem louca, completamente louca, porque eu não sabia o que dizer. Foi então que, quer dizer, num determinado momento da minha vida, eu falei, eu tenho que pegar um avião e ir embora estudar música para valer, ou então eu não sou compositor, entendeu? Você já era um compositor super... intuitivo, já fazendo coisas incríveis, e partiu para estudar música a fundo, estudar composição, aquela coisa... Eu estudei orquestração o tempo inteiro. Com um cara que já não está mais com a gente, chamava... Ele era inglês, chamava-se Albert Harris. Ele me dava... Eu não tinha banda nem coisa nenhuma, como na Berkeley, essas coisas, mas ele me ensinou instrumento por instrumento, entendeu? Eu sabia escrever para tudo e tal. E quando voltei para cá, escrevi alguma coisa, não sei o que tal. Depois, hoje em dia, o meu método de trabalho preferido é dividir com alguém as orquestrações. Porque eu faço introduções, eu faço contracantos, eu escrevo pedaços de coisa, dou uma ideia de que orquestração eu tô imaginando e deixo a pessoa fazer. Tem muita gente boa que trabalha comigo, Cristóvão Bastos, Nelson Ayres, Chiquinho de Moraes, entendeu? Porra, Gilson Peranzzetta, entendeu? Quer dizer, são pessoas que adivinham o que eu quero, quer dizer, só que hoje em dia eu falo a língua que eu tenho que falar. entendeu? Para não ficar inventando acorde gordo e afina mais ali, não sei o que. Aí é ridículo. É, a Baby, eu toquei com a Baby durante muito tempo e ela falava pra mim assim: faz um acorde assim que parece um coqueiro balançando. Pô, coqueiro balançando vai ser difícil. Mas ó, você quer ver uma coisa? Eu vi um ensaio da Elis uma vez, nunca mais me esqueci. Porque ela falou pro pianista, ela não tocava instrumento nenhum. E ela falou pro pianista: não é esse acorde. Aí o cara falou: peraí, então vamos ver, é esse aqui? Ela falou: não, ainda não. Aí teve uma quarta vez que ele fez, ela falou: é esse aí. É. Vai entender. Tá no ouvido, né? Tá no ouvido, com certeza. Tá no ouvido, né? E no coração, né? É, tá no ouvido e no coração. Mas tem uma coisa que eu queria puxar aqui, um assunto que eu acho interessante, porque eu acho que conhecimento nunca é demais. Claro que não. É sempre bom ter conhecimento. Claro que não. E eu vejo que tem algumas pessoas que às vezes têm um certo receio. Falam: não, mas eu já componho intuitivamente muito bem, eu tenho medo de estudar e perder isso. Deixa eu te contar uma história de um grande compositor, não vou dizer nome de ninguém, com um ótimo professor de música que falou para esse grande compositor: olha, você já é muito grande no que você faz, não mexa nisso aí. Se você começar a descobrir coisa de nota, você vai jogar tudo fora, tudo que você sabe fazer por intuição, você vai jogar fora. Isso é das coisas mais reacionárias que eu já ouvi na minha vida. Entendeu? Negar a informação, né? Exatamente. Aí, deixa eu te dizer, por exemplo, a partir de 81, do Circo Místico, por exemplo, eu comecei a descobrir que o piano é meu instrumento de composição. Por uma razão simples. Como eu não solo, feito você, por exemplo, eu não sei solar, eu sei acompanhar, fazer os acordes. Então eu faço a melodia com a boca, com a garganta, entendeu? E aí eu vou fazendo uma coisa mais ou menos limitada. O piano, eu jamais faria o Beatriz, esse meio tom abaixo, e cantar como muita gente canta, entendeu? Agora o piano leva você. Exatamente. Isso aí. Isso é porque o piano te dá essa possibilidade. É uma caixa de música, né? Que te... o piano te dá uma noção, né? O teclado te dá uma noção. Tem uma tessitura enorme, você tem uma orquestra inteira aqui. Exatamente. Né? Tanto é que você sabe, com dois pianos você toca qualquer obra orquestral. Tipo Sagração da Primavera. Eu baixei outro dia do iTunes com a Marta Argerich e Daniel Barenboim, os dois tocando a Sagração. É impressionante. Se você imaginar... Não, se você imaginar a Sagração tocada, né, com orquestração original, é um gigante ali, né? E você vê dois pianos fazendo e funcionando de uma maneira... Bom, ela é uma gênia, ele toca super bem, enfim. Os dois lá se viram e fazem todas as coisas acontecerem. Fazem todas as coisas, não fica faltando nada. E normalmente você faz a música e dá para um letrista, ou acontece também de você pegar uma poesia e musicar? Já aconteceu, mas não é o ideal. Para mim, o ideal é fazer a melodia e entregar para o parceiro faz a letra e manda de volta para mim. Em alguns momentos, bom, inevitáveis, por exemplo, um poema do Fernando Pessoa, o que é que eu vou fazer? Vou ligar para alguém, ou quero trocar um verso aqui, não tem como. Ou então, eventualmente, um dos parceiros mandar uma letra e eu musicar. Mas não é o que eu gosto de fazer. Não é mesmo. Eu gosto de ficar livre na música, mandar ver e passar por problema. Eu adoro todas as suas parcerias, né? Você tem Vinícius, que é incrível, você tem Chico, você tem... Capinã, você tem Paulo César Pinheiro, Cacaso. Paulo César Pinheiro, maravilhoso. Aliás, tem uma do Paulo César Pinheiro que eu gravei com a Leila Pinheiro, que chama Dois Navegantes, Os Navegantes, como é? Dois Navegantes. Dois Navegantes, exatamente. Dois Navegantes. Não é dois de dois, não, é dois. Quer dizer, a respeito dos navegantes. A respeito dos navegantes, que tem uma letra muito louca, né? Com certeza. E até você gravou recentemente num disco que você fez com o Mauro Senise e o Romero Lubambo. Que se chama Dois Navegantes. O disco chama Dos Navegantes. Chama. Que bacana. Dois. É a respeito dos navegantes. A respeito dos navegantes. Que eles ficavam brincando, dizendo assim: pô, mas não, tem que botar três navegantes. Né? Não dois. Não. Mas essa música dos navegantes tem uma letra que é muito perspicaz, é muito... terrível, né? Chega a ser maldosa. Nossa Senhora. Do Paulo César. Vamos fazer ela. Vamos fazer. senhora, se eu sigo viagem, passei por aqui de passagem. Meu jeito amoroso não quis te enganar, não era pra te apaixonar. Não foi aventura, loucura, mentira, miragem. Um vento vadio é que fez meu navio perder o mar. Por isso, senhora, perdão, eu não vim pra ficar. Não sou feliz se me deixo criar raiz, como os navais, que a vida é o revés do gás. Agora, senhora, são tantos anseios, promessas de amor delirantes, depois agonias, silêncios, receios, mistérios só dos navegantes. Não foi fantasia, feitiço, suspeita, presságio. O vento vadio é que fez meu navio voltar pro mar. Por isso, senhora, perdão, eu não vim pra ficar. Não sou feliz se me deixo criar raiz, como os navais, que a vida é o revés do cais. Agora, senhora, são tantos anseios, promessas de amor delirantes, depois agonias, silêncios, receios, mistérios só dos navegantes. Não foi fantasia, feitiço, suspeita, presságio. O vento vadio é que fez meu navio voltar pro mar. Por isso, senhora, perdão, eu não vim pra ficar, pra ficar, pra ficar. É isso aí. Perfeito. Mesmo quando tem um defeitinho, é bom, vale a pena. É, faz parte. Isso aqui, a gente faz esse programa aqui como se gravava antigamente. Com o microfone, vamos tocar. E vamos tocar, claro. Edu, eu tenho uma curiosidade minha particular, mas acho que muita gente também deve ter, que é sobre o seu processo de composição. Como é que funciona isso? Eu sento no piano e começo a procurar. Mas você faz isso de uma forma regular? Você, todo dia eu vou compor? De jeito nenhum. Tipo Vila Lobos, o Vila compõe todo dia? Não. Eu vou pro piano e começo a procurar, a catar coisa. Catar melodia. Catar melodia, começa uma harmonia, às vezes, um lance harmônico qualquer que sugere uma melodia e a mão direita vai, procura e vai indo, enfim. E eu sou extremamente... Eu sou virginiano, então isso aí pode ser uma qualidade, mas para mim é um grande defeito, porque eu nunca fico contente, eu sempre acho que tem alguma coisa errada, entendeu? Super... super exigência... Autocrítica alta. Autocrítica? Meu Deus do céu. Mas é assim, a cabeça... É incrível a gente ouvir isso do Edu Lobo, né, cara? Olha que coisa... Mas você vai ouvir isso de quase todo mundo. Que louco. Você vai ouvir de quase todo mundo. Eu tenho vários compositores que duvidam. O Choro Bandido, por exemplo, que você falou no programa antes... Tinha um B, tem um B, o B do Choro. Achava que o B era completamente errado. Fui na casa do Tom e falei, Tom, esse B aqui, então acho que está estragando o A. Eu gostava muito do A. Uhum. Aí ele falou assim, meu filho, vai para casa, vai descansar, não faz isso com você. Descansa, fica em paz. Para com isso. O teu choro é lindo. Bom, é isso. Porque eu tô te perguntando dessa coisa da tua... do teu sistema, da forma que você... Porque você tem uma obra vasta. Você tem muita coisa. É, podia ter mais, né? Bom... Mas se eu tivesse disciplina maior de me obrigar todo dia a ir para o piano... A sensação que dá é que você tem, porque você tem muita música e é tudo bom. O teu songbook, você pode puxar assim a cega e tocar que a música... Obrigado. Mas você sabe disso, eu preciso falar disso, né? Então, assim, a gente fica curioso, pô, como é que sai tanta coisa, né, desse, né? É muito bacana mesmo. E eu tenho mais uma curiosidade agora que eu vou te perguntar, mas não é... É sobre uma letra que tem numa música sua. Uhum. Porque o Torquato Neto escreveu a letra de uma música sua e pouco tempo depois, ou não sei quanto tempo depois, ele veio a se suicidar, né? Ele veio e essa letra sempre é tida como se fosse assim uma carta de despedida, alguma coisa que ele tem. E é uma carta de despedida, porque eu lembro exatamente quando isso aconteceu. Eu estava dirigindo meu carro, devia ser 1, 2 da tarde. Lembro que tinha um sol muito grande, não lembro se era verão ou não. A gente não precisa de verão aqui para ter sol demais, né? Não lembro que mês era, mas eu lembro que de repente começou a tocar no rádio O Prazer a Deus, numa hora que não era para ela estar ali. Em seguida veio uma segunda música que não era minha, mas tinha a letra do Torquato. Aí eu esperei a notícia, não tinha outra. Ele tinha programado essa morte com muito tempo de antecedência. Era dia do aniversário dele. Ele se suicidou no dia do aniversário? No dia do aniversário dele. Caramba, que loucura, hein? E aí eu revi a letra inteira de uma maneira que eu nunca tinha ouvido ela assim. Com outra ótica, né? Completamente diferente. É uma carta de adeus de um cara que não vai... vou para não voltar e onde quer que eu vá, sei que vou sozinho. Isso de cara já está dizendo. É. Mas a gente não quer pensar nisso. É. A gente passa adiante, né? A gente pensa no romance, alguma coisa. Exatamente, é claro. Sei que vou sozinho ao cinema. Não, é sozinho mesmo. Da vida. É. Não tem como levar outra pessoa. Não tem como levar. Exatamente. Tanto que eu fiz um trecho da letra, que é exatamente: há pena eu não saber como te contar, que o amor foi tanto, e no entanto eu queria dizer, vem, já é dele. E no entanto já é dele, eu queria dizer, vem, eu só sei dizer, vem, nem que seja só para dizer adeus. É uma despedida, o cara está indo embora. É isso. Bom, muito louco, mas a música é tão linda que... E a letra também é linda. A letra é linda. Maravilhosa, a letra é maravilhosa. Se tem alguma coisa de bacana para o cara deixar quando vai, é uma letra dessa também, né? Com certeza, a letra é lindíssima. Vamos fazer ela aqui? Vamos. Adeus, vou pra não voltar, e onde quer que eu vá, sei que vou sozinho, tão sozinho, amor, nem é bom pensar que eu não volto mais desse meu caminho. Ah, pena eu não saber como te contar que o amor foi tanto, e no entanto eu queria dizer: vem, eu só sei dizer vem, nem que seja só para dizer adeus. Pena eu não saber como te contar que o amor foi tanto, e no entanto eu queria dizer vem, eu só sei dizer vem, nem que seja só para dizer adeus. Obrigado, Edu. Acho que foi. É. Uma honra enorme ter você aqui. Obrigado pra mim também. Mesmo. Peraí, calma, não sai ainda não. Você gostou? Então é o seguinte, não esquece de se inscrever no canal, fazer um comentário, dar um like nesse vídeo. E se você gostou, mas gostou mesmo e curte mesmo esse Café Lá em Casa, passa lá no benfeitoria.com/umcaféláemcasa e vem fazer esse café com a gente. Fecha os olhos, meu amor, é noite ainda. Que silêncio. Bom, essa a gente vai matar de cara. Não pode falar não, que tem o Deus Sacan ouvindo. Conhece o Deus Sacan? O quê? Deus Sacan. O Deus Sacan? É, o Deus Sacan é o Deus que fica escondido nas máquinas. Ah, tá. É quando você fala, essa gente vai matar rápido, aí pô, fica 3 horas. É. Aí que horas são? 3h40 da manhã. Já tá. O cara já de bengala aqui, já passando mal, branco. Tá.